Você sabia que isso aqui pode te ajudar a acabar com as suas dores? Então fica comigo que eu vou te ensinar três coisas incríveis que você pode fazer aí na sua casa hoje mesmo. Vem comigo. Saudações a todos, bem-vindo ao canal da Fisioprev com Guilherme Stelbrink. Para quem não sabe, eu sou fisioterapeuta e personal trainer com mais de 19 anos de experiência. Lógico, vai depender de quando você está vendo esse vídeo. Eu trouxe aqui uma garrafa PET. Vou falar o que tem aqui dentro daqui a pouco, tá? Isso aqui é segredo. O segredo que tem aqui dentro que vai ajudar você a acabar com essas dores de uma vez por todas. Ok? Mas o segredo é o seguinte. É uma técnica chamada liberação miofascial. A gente vai deslizar a primeira camadinha que a gente tem aqui, chama fáscia. A fáscia é um tecido conjuntivo, aquela pelinha branca da carne do boi quando a gente vai cortar, e aí ela é meio dura. Muitas vezes essa fáscia atrás da coxa, atrás do glúteo, no bumbum, ela fica bloqueada. Quando isso bloqueia, ele não desliza sobre o músculo. E por isso que acontece muitas vezes as dores, pelo bloqueio da fáscia. E aí a gente vai realizar com essa garrafa PET, já vai descobrir. Você vai liberar essa fáscia. Então, um dos segredos está aí. E aí, para isso, eu vou disponibilizar aqui um vídeo que eu coloquei lá no meu Instagram. Se você não me segue ainda, lá e no TikTok, @GuilhermeFisioPrev. Estou fazendo vídeos mais curtos, depois eu trago aqui para o canal de uma forma mais detalhada aqui para que você consiga pegar todos os detalhes, ok? Então solta lá o vídeo e depois a gente volta aqui. E aí você vai descobrir o que tem aqui dentro. Ô jovem, você sabia que essa garrafa PET poderia te ajudar a resolver as suas dores aí na sua casa? Sério? O que uma garrafa PET poderia fazer para me ajudar? O que tem aí dentro? É água benta? Não, jovem, não é água benta não, apenas água. Mas calma, eu vou te ensinar três massagens incríveis para você ajudar nessas dores aí que você vive reclamando aí. Então vem comigo. Mas antes, eu vou seguir esse perfil aqui, porque esse cara aí é fera. Ele dá várias dicas aí para você ter uma vida livre de dor e o corpo blindado. Será que você tem algum amigo ou amiga que precisa saber disso também? E aí, chegamos ao fim de mais um vídeo. Revelamos o nosso segredo, não é água benta, e sim água normal. E você pode realizar essa técnica aí duas vezes na semana, que vai ajudar a desbloquear essa fáscia que está aderida. E se fez sentido para você, deixa nos comentários aqui embaixo se você sentiu alívio nas suas dores. Será um prazer receber, eu vou ler todos, dar um coraçãozinho para você lá embaixo, porque às vezes eu não dou conta de responder todos. Atualmente nós estamos com 1.700.000 seguidores e agradeço de coração pela confiança. Para você que consome todo o conteúdo, me dá apoio, dá os seus comentários, isso me dá uma força para me motivar a fazer novos vídeos. E também explodindo o botão do like, mostra para outras pessoas que esse conteúdo é relevante. E se fez sentido para você, também pega essa setinha e compartilha nos grupos de WhatsApp, Facebook, onde quer que seja, para a gente continuar com aquela corrente do bem, ajudando a mais pessoas a ter uma vida livre de dor, ser mais feliz e saudável, né? Nosso grande lema, hashtag tamo junto, Fisioprev. E um forte abraço, fiquem com Deus e até logo, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.